A Portos do Paraná tem a melhor gestão portuária do país pela quinta vez seguida. Sabe o peso disso? Toneladas de eficiência. Ter a maior obra pública do país no setor portuário pesa quanto? Toneladas de agilidade. O Moegão é um complexo de recepção ferroviária que vai aumentar a capacidade de descarga e reduzir as interferências das linhas férreas no trânsito. Portos do Paraná. O futuro desembarca aqui. Paraná, terra de gente que trabalha e cuida.